Hi, I'm here at the Big Hand with Leandro from Brazil. We just happened to meet here. I don't know why, but motorcycles like to come here, and we'd like to wish you a Happy New Year. Feliz Nuevo Anos, sim? Sim, sim. Sim, é um prazer aí conhecer o amigo Mark. Um grande abraço e venham todos os motociclistas aí dos Estados Unidos para conhecer essas maravilhas lá, Mano del Deserto. All right, motos is the best way to go, see? Sim. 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 Adios. Adios.